número 2. Nesse globo, tudo beleza, todas as bolas subiram numa boa. Vamos... Aconteceu no último sábado no Campestre Clube de Cajazeiras, a quinta grande festa de aniversário da Luma Car Veículos. O grande momento foi mágico para todos os participantes. Depois de terem acompanhado o show de Alisson e banda, também quem apresentou a grande noite, a grande atração, foi a banda Limão com Mel. Os convidados presenciaram sorteios de 93 prêmios, 60 prêmios extras, além da casa no loteamento Brisa Leste. Mais um ano, né, que só temos que agradecer, mas uma festa lindíssima, é uma atração como Limão com Mel, casa cheia, lotação, os clientes saíram todos satisfeitos, graças a Deus. Estamos com mais de 5 estados diferentes aqui. E a missão foi cumprida. Para a Luma Car, hoje eu posso dizer que eu posso dormir em paz, porque nós já sabemos quem são os verdadeiros donos dos nossos prêmios. Super satisfeito, Ângelo. Para mim é uma honra estar com esse meu público aí, estar com o Batista Lima, estar com todo mundo. Então me sinto com o dever cumprido, tá certo? Muito feliz. Agora vamos conhecer os ganhadores da quinta grande festa de aniversário da Luma Car Veículos. Marcelo, próximo sorteio, ano que vem, já tudo preparado, nova organização e um projeto novo agora também social. Projeto social, tudo organizado, faltando alguns detalhes, mas já tá tudo 100%. Expectativa foi superada? Com certeza, aí tá, a minha resposta está tá aí ao público aí que está aí, os clientes, só tenho a agradecer a todos. Oi, eu sou a Luma, eu quero que vocês participem desse próximo sorteio da Luma Car Veículos, que com a sua presença vai ser uma coisa boa pra gente. E além disso, vocês que ganham os prêmios, então venham fazer parte da nossa família. Beijo. Pra gente é uma honra, agradecer de coração esse convite. E nós que fazemos essa família chamada Limão com Mel, estamos aqui para participar dessa grande festa que é essa quinta edição, né? E hoje, com certeza, cada ano fica mais bonito, mais grandiosa e cada ano tem mais sucesso e vai continuar nesse sucesso cada dia mais. Só tenho que agradecer o convite a todos que se empenharam, que estão trabalhando para que tudo isso aconteça, as bandas que participaram junto conosco. Daqui a pouquinho a gente vai agradecer em forma de canção e rever tantos amigos de Cajazeiras e região,
agradecer aos clubes, amigos, fãs, galera que veio de fora para curtir e participar dessa grande festa, dessa quinta edição. Tá de parabéns, o Marcelo, a Kátia, enfim, toda a produção dessa galera linda.